Mirem, algo ruim aconteceu. Mirem que bonito, só um pouco de vento. Aqui temos a isca, por sorte. As poucas que pegamos são bem bonitas, então vamos conseguir fazer várias porções. Temos camarões ali embaixo que usaremos. Olhem, vamos para toda essa área onde a correnteza não passa. Bom, nesse caso, olha, montei as últimas iscas que venho usando, a tripla. Vamos pescar só com essa para ficar bem atentos à fisgada do manduvi. Vamos ver se conseguimos pegar o picopato ou o cachorrinho. Vamos começar com isso e depois montamos outra vara. Também trouxe iscas artificiais. Testar a taru. Aí está o primeiro arremesso. Vamos hackear. Baixou bastante, olha só, uma marca de mais ou menos 1 metro. Viemos há 2 dias, foi quando não tivemos sorte com a isca e, bem, a pescaria foi meio fraca. Bem, aí eu soltei um pouco o freio para deixar correr. Vamos ver como estão mordendo. Por enquanto não vejo movimento na superfície. Então vamos deixar correr. Primeiro. Bom, vejam, uma mandua. Falamos na última pescaria que não pegávamos a mandua, mas aqui está. A fisgada é bem mais explosiva que as outras. Olhem só, está puxando para um amarelo esverdeado, não tem aquelas manchinhas pretas. Beleza, o primeiro. Deixa eu contar para vocês que estamos quase chegando aos 30 mil inscritos. Então, para quem é novo e quiser fazer parte do canal, podem se inscrever, que obviamente é de graça e, claro, ajuda a gente a crescer cada vez mais no canal. Vamos tentar de novo e ver se hoje conseguimos pegar o bico de pato. Já peguei vários desses no fundo, também com o chumbo, corredizo e o anzol, mas aqui tem uma área com muitos buracos. Não sei se vão morder igual no fundo, mas talvez daqui a pouco eu prepare uma vara de fundo e jogue para aquele lado. Onde se mistura ali o remanso com a parte mais bruta, a parte mais rasa. Vamos ver o que a gente consegue pegar também. São 8 e pouco, vai dar 9 da manhã. Como falei, quase não há movimento na superfície. Mas tudo bem, já saiu o primeiro. Aí vem outro. Que bico estranho. No palômetro, estamos ferrados. Estamos ferrados. Achei estranho o pique, mas esse tinha que ser assim. Sim, esse é um. Olhem como afundou. Olhem, vejam a diferença. Este é o que tem as manchas pretas.
Olhem. Bem no anzol que acabei de trocar, porque a palometa cortou tudo. Justo, estamos com pouca isca, porque foi difícil pegar e ela levou tudo. Este aqui tem as fisgas, o outro não tem, está bem fisgado. Aí vem outro. Olhem, mais um daqueles com pintinha. O peixe começou a morder mais rápido quando o vento aumentou. Se tiverem interesse, o anzol que uso é de haste curta, próprio para piava. Vamos testar com camarão, para ver. Já que fisgou, vamos tirar com puçá. Vamos testar o camarão. Aí, olhem. Sim, é picante. Nesta área do bico, na corredeira, daqui até aqui. Errei, mas está com mojarra, pique. Está com mojarra, meus amigos, porque coloquei camarão para variar. E não. Sempre os primeiros são muito manhosos, esses peixes. Você tem que jogar assim com mojarra. Depois, mais para frente. Já atacam essa com trip. Mas por enquanto é com mojarra. Então olhem ali o salto que teve ali. Vamos jogar ali. Exatamente. Agora sim, vai ali. Bom, acabei de jogar a boinha ali com um pedacinho de sabalito. Olhem como o rio está calmo. Subiu um pouco. Reparem que da última vez eu estava pescando ali embaixo. E bom, olhem. Vamos tentar jogar para o cachorrinho mais tarde. Bom, acabei de pegar o primeiro. Olhem. Vamos ver se hoje eu consigo mostrar mais ao vivo para vocês a pescaria, porque as fisgadas são muito rápidas. Vamos lançar aqui contra a barranca. Lá vai. E ver se eu consigo mostrar uma fisgada minha para vocês. Tem outra vara que está basicamente no meio do rio Las Bolas. Vocês ouviram a fisgada? Veio daqui. Está o Guido, que também está pescando com uma boia, mas ele está usando uma boia simples. Eu estou usando esta boia dupla e lá longe uma tripla, que são principalmente para a pesca de peixe-rei. Estamos iscando com filé de sabalito. Como vocês podem ver, por enquanto tem pouco movimento. Olha, ali temos uma fisgada. Ah, errei! Percebam que não é fácil. Vamos ver se ele nos desmascarou. Vamos responder para ele.
Estamos tendo uma disputa em boia. Aí vem outro. Olhem, algo ruim tocou. Uma tararira gigante tocou? Não, olha, vem, Guido. Olhem, ele acabou de ser atacado por uma tararira gigante na beira. Olha como ele ficou. Não é impressionante, Guido? Olha como ele ficou. Coitadinho. Que loucura, Armate. Uma boia com líder, uma traíra gigante aqui. Bom, vamos ver se alguém sabe me dizer que peixe é esse pescado nesse caso? Não, olha só como ele deixou. Nunca aconteceu isso comigo. Coitado, tchê. Vamos deixar como isca, Guido, já que está machucado. Vamos deixá-lo aí. Que loucura! Vamos encarnar essa piabinha fresca aqui. Aqui descarregado com o puçá. Beleza, aí voltou a jogar. Com a boia dupla. E lá estão as 3 boias. Lá está Guido, que vai vir aqui testar as traíras. Era uma traíra muito boa. Porque reparem que o peixe que atacou... Vamos ver se conseguimos pegar outro. Ali está minha boia. Provavelmente já pulou. Bom, vejam que não dá para pescar se você não tiver a vara ali. Atenta! Vou mexer a boia para ver se ele ataca de novo. Enganchou aqui, ele cortou e ficou preso. Que vontade! Bom, não vou ficar com vontade de pegar uma taruíra. Sem isca artificial, vou usar isca real como se fosse. Vamos ver este aqui. Com este... Aqui temos um líder, vou aproveitar isso. Vamos testá-lo ali. Com isso, na próxima, sem falta, eu venho com a caixa de iscas. O sol bateu igual no meu rosto. É bom deixar o freio pronto por precaução. Olhem o primeiro. Esse fica para a fritanga.
Bom, olhem. Deixou um baita mojarrão aqui. Alguém sabe o nome dessa espécie de mandovi? Reparem que eles têm quase todos o mesmo tamanho e um olho bem redondinho e uns bigodinhos. Tirei só um mandovi. Mas por enquanto a pescaria está tranquila. Vamos esperar a noite. Temos que montar a barraca, com certeza. Então, bem... Olhem o segundo desses. Bom, vou preparar uma linha de fundo para jogar o peixinho daquele rubi. Vamos ver se temos sorte. Vamos deixar só a boia que eles têm. 3. Vamos preparar a outra, pois não posso pescar com as duas juntas. Vamos a este aqui. Tinto dito que pegamos. Para ganhar, vamos caprichar no filé. O quarto. Restam pouquíssimas mojarras, então vamos ter que ganhar. Certo. Beleza, vamos fazer as fogueirinhas para cozinhar os peixes. Está sentindo frio? Já vai dar 10 da noite, a fisgada está menos ativa que da última vez, mas estamos pegando uns bonitos. Vamos cozinhar. Os primeiros que pegamos, como eu disse, não sei bem o nome, e os outros eu vou guardar. Aí começou bem, olhem. Olhem, esses são os mandubi reais, acho. Mas esses não sei o nome. Reparem, são menores e têm bigodinhos. E tem as manchinhas pretas em cima. Vamos experimentar. Sim, estão.
Bom, a primeira rodadinha. Já está? Olhem o que é isso. É um crime. Vamos deixar aqui para escorrer. Vamos para o segundo. O mais ma probation chama com o mais. Olha o que é isso. Bom, realmente são deliciosos. Vou esperar esses ficarem prontos e ver se conseguimos tirar mais algum. Algum bico de pato que ainda não tirei. Ou, com a carne no fundo, tentar pegar um filhote da vida dele. Vamos tentar pegar o primeiro da temporada. Bom, estamos com a última. Bom, estou me aquecendo aqui ao lado do fogueirinha. São 2 da manhã e a pescaria parou. Muito mesmo. Notem como o rio parece uma pintura, sem movimento na superfície. Não tive mais fisgadas com as iscas, nem no fundo. Mas vejam o rio. Olhem. Estive lendo que dizem que o pico-pato também costuma atacar com fígado. Então, na próxima, vou cortar uns pedacinhos de fígado e vou jogar. Não sei se todos vão entrar juntos. O manduvi, manduvá ou pico-pato tem nomes diferentes conforme a região, mas pelo que sei é manduvá. Por exemplo, tem o amarelo inteiro, tem o tipo esverdeado que eu não peguei. Eu peguei o manduvi, esse que acho que chamam de real, que é o que tem as listrinhas pretas e os espinhos. E bom, e esse garoto aí que realmente, com esses bigodinhos, não sei como se chama,